Olá amigos da Nintendo, aqui é aquele cara e estamos começando o segundo debolhado aqui do canal com DuckTales, que era um dos meus desenhos favoritos da infância e também dos meus jogos favoritos do Nintendinho. E falando em coisas favoritas, essa música também tem um lugar muito especial no meu coração. E olha, eu vou jogar no difícil porque aí eu acho que tem mais chance de acontecer coisas engraçadas e humilhantes enquanto estiver jogando para o seu deleite. Mas a música tem um lugar especial no meu coração também, porque quando eu era pequeno eu cantava errado a letra dessa música. Apesar de ver o desenho todo santo dia, eu passei uns bons meses da minha vida achando que a palavra furacão se pronunciava furacano, porque a música começava com "Aí vem o furacão". E aí quando enrolava um pouquinho no vocal, dava uma esticada nesse ó, eu entendia como furacano. E aí, por causa do desenho, eu fiquei muito, muito tempo falando que "Aí vem o furacão". Então tá aí, uma pequena trivia pra você, um conhecimento absolutamente desnecessário. O que não é desnecessário é o motivo da gente estar jogando DuckTales como segundo jogo aqui do canal, que, como você deve estar sabendo, aqui a gente não trata só de videogame, de cultura pop também, eu cheguei a pensar em fazer um playview com o DuckTales, mas eu falei, ah, faz tempo que eu não zero jogo nenhum aqui no canal, e como eu gosto bastante do DuckTales e eu tinha o cartucho aqui, já aproveitei e falei, ah, vou fazer uma série inteira de debulhado, porque é um tema que está um pouquinho em evidência agora, acabou de ter um desenho novo no ar. Eu vou até deixar relacionado aqui no vídeo, se lê aqui na descrição. Eu fiz uma crítica do desenho e, bom, spoiler de impressão pra você, se você... Até parece que alguém se importa com isso, mas eu gostei bastante do desenho, muito mesmo. E boa parte do motivo de eu estar jogando DuckTales aqui com vocês é justamente que essa animação nova da Disney XD me deixou nostálgico, por assim dizer, né? Fiquei com vontade de reviver minha infância querida, já começando bem o debulhado com a morte no primeiro vídeo, mas tudo bem. Acho que esse vídeo aqui, o que importa mais do que a perícia técnica, é a gente falar um pouquinho do valor de DuckTales. Como vocês viram na abertura, tem esse... Eu não cheguei a ler os quadrinhos quando era criança, o único quadrinho que eu tenho de DuckTales eram os que tinha disponível no barbeiro, quando eu ia cortar o cabelo, então sempre tinha um gibizinho do Tio Patinhas, do Donald, do Mickey, uma coisa de DuckTales, eu acho, também. E então, os quadrinhos em si não chegaram a marcar minha infância, mas o desenho, nossa, eu via... Era a alegria da tarde assistir o desenho, e justamente por ter tanto carinho pela marca, eu tava bem cético com essa animação nova da Disney. Achei que ia ser uma porcaria, já tava pronto pra xingar tudo, mas foram saindo os trailers, gostei do traço, gostei que ia ser o David Tennant dublando o Tio Patinha, gostei que iam manter a música a tema, então foi tendo essas coisinhas positivas, acabei entrando no hype pra ver o desenho, e pô, tanto seriado porcaria que passa, Game of Thrones da vida aí, o roteiro todo zoado, fui ver o desenho do DuckTales, pô, fiquei sorrindo o desenho todo, foi uma estreia dupla de 40 mil, ai, nossa, esse pulo aqui é traiçoeiro mesmo, foi uma estreia dupla do desenho, gostei do episódio todo, ri, foi... Fiquei feliz de reencontrar os personagens, então pô, aí me deu essa vontade de jogar, porque eu, depois eu vou até falar, a gente dá tempo de falar nesse aqui, eu tenho muito carinho pelos jogos do DuckTales, até tanto na esfera pessoal como profissional, porque se você estiver vendo esse vídeo, já aproveita para deixar um abraço pro Fabão, que o Fabão, ele talvez nem saiba, mas ele é responsável por uma das maiores alegrias que eu tive com jornalismo de videogame.
que quando eu era redator do Nintendo Blast ainda, eu fiz uma análise do... Nossa, tem que correr aqui, que cara, isso aí, tá, lembrado. Quando eu era redator do Nintendo Blast ainda, o primeiro site que eu escrevi na vida, eu... Tomara que tenha tido checkpoint ali, eu não lembro se tinha... Ah, tá, beleza. Lembrava que tinha. Mas... Primeiro site que eu escrevi na vida, Nintendo Blast, veio uma... O Fabão mandou pra gente uma chave de download pra imprensa, né, que... Quando sai o jogo, o pessoal das assessorias de imprensa tem as chaves, dão o pessoal dos sites e revistas fazerem análise dos jogos antes do pessoal... Antes do jogo ser lançado, né? Nossa, era pra eu ter quicado essa pedra na aranha ali, mas beleza. Então, acabou que eu fiquei encarregado de fazer a análise do... Tem vida infinita? Não tem não, né? Não, vou ter que voltar pro começo. Nossa, brutal, hein? Esse vídeo foi realmente bem longe no progresso do jogo, mas vamos lá. Agora o... Qualquer coisa, se parecer que não vai dar pra passar, eu volto pro normal depois. Mas vamos lá, vamos tentar zerar no difícil mesmo. Enfim, acabou que eu recebi a missão de fazer análise do DuckTales pro Nintendo Blast. Fiz, analisei e tal, gostei bastante do jogo, botei meu texto no ar, tudo bem. Já tinha analisado alguns jogos antes e tal, não era... Apesar de ter sido um dos primeiros que eu analisei na vida, fiquei bem satisfeito com o texto que eu fiz e toquei minha vida. Achei, ah, foi isso mesmo, o trabalho tá feito, bola pra frente. Aí, uns dias depois que o texto foi pro ar, recebi uma surpresa e tanto, pô, fiquei até meio emocionado quando aconteceu, que, tipo, cheguei e, de repente, tava lá, me avisaram nos grupos lá de discussão do Blast, do pessoal interno do trabalho, falaram, ô, Tommy, sua frase do texto, eles usaram no trailer oficial do jogo no Brasil. Eu, ah, é? Como assim? Aí eu fui ver, tava lá no canal da Capcom Unity do Brasil... Tinha uma das frases que eu escrevi pro texto foi selecionada pelo Fabão como citação pra aparecer lá nas imagens. Nossa, fiquei tão feliz com aquilo aí. Quando eu tô, às vezes, quando eu tô meio desmotivado, assim, meio cético com jornalismo, com videogame, eu lembro da alegria desse dia e me dá uma força. Então, tá aí, memória. Essa morte não foi feliz, mas essa memória é muito feliz. Acho que o primeiro vídeo tá legal de história. Vamos ver, se vocês gostaram disso aqui, deixa aí seus comentários, não esquece de curtir o vídeo, assinar o canal que daqui a pouquinho tem a parte 2 pra vocês continuarem me vendo sofrendo, beleza? Então, aquele abraço, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.